Tá bom. Oi, boa noite. A gente é a Banda Mirim, um grupo de São Paulo que faz teatro e música para toda a família. Para quem já estava por aqui antes, vocês acabaram de assistir Educa, nosso mais recente espetáculo. Agora a gente está reunido numa sala de Zoom e o pessoal vai abrir a câmera. E aí, pessoal, ó, estamos aqui, nós todos. Beijo, oi. O Educa é um mergulho sonoro e poético pelo universo da educação. É fruto de 3 anos de pesquisa e o espetáculo é para todas as idades e gira em torno do aprendizado, das relações da vida e da vontade transformadora de agir através da grande metáfora escolar atravessada pela música ao vivo. Educa estreou no final de junho de 2023 no Sesc Pompeia, numa temporada em coprodução com o Sesc São Paulo. E a montagem foi realizada com apoio do edital PROAC Expresso, número 5 de 2022, Público Infanto-Juvenil, produção de espetáculo inédito do Governo do Estado. Começamos os ensaios em março e realizamos toda a pesquisa durante a pandemia através de um extenso projeto premiado pelo Programa Municipal de Fomento ao Teatro para a Cidade de São Paulo, da Secretaria Municipal de Cultura. Para alcançar as pessoas que não são de São Paulo, a gente resolveu transmitir o espetáculo gravado e realizar lives para contar um pouco sobre o processo de criação do Educa. Esse é o quarto e último bate-papo que integra o projeto Banda Mirim 18 anos, O Mundo é Nossa Escola, contemplado pelo PROAC. Quem quiser assistir os anteriores, é só navegar depois no nosso canal. No total foram quatro sessões de Educa, essa é a última, nas terças de novembro, seguidas de conversa. Cada dia falamos sobre um tema e abrimos para perguntas. Quem quiser participar com alguma questão, é só escrever no chat que a gente organiza a ordem. Hoje o nosso tema é sobre os desafios técnicos da montagem do espetáculo. Para falar sobre, chamo Andréia Pedro, Hernani Napolitano, Marisa Bentivenha, Daniel Roque e Isabela Neves. Vai, pessoal, é com vocês. Olá, eu sou a Andrea, produtora desse bando que eu amo e também designer. Bom, vou falar o primeiro desafio logo de cara para vocês, que é o meu pessoal de falar em público, né? Seja virtual ou presencial, é um desafio incrível que eu tento ultrapassar minha timidez. Bom, vou falar, tentar ser breve, porque meus amigos aí têm bastante coisa aí para falar da parte técnica, para compartilhar com vocês. Eu creio que vocês devem imaginar que o maior desafio de uma produção se esbarra nas questões financeiras, né? Como viabilizar um projeto, como sustentar um grupo grande como o nosso, como fazer acontecer, de fato, uma proposta artística, cultural. Quando o Marcelo Romagnoli, que é o nosso diretor e autor, dramaturgo, chegou para mim e falou: já sei o que eu quero falar no próximo espetáculo, foi no dia da estreia do Buda, na pizzaria comemorando. E eu falei: Marcelo, pelo amor, não quero saber agora, vamos curtir o Buda primeiro, depois a gente pensa no que vai fazer daqui a um tempo. Isso foi em novembro de 2017. Falo isso para poder pensar que o lampejo da ideia do Marcelo foi em novembro. E até a gente conseguir concretizar, agora foi 2023, né? Novembro de 2017 até 2023 é um tempo, e a maioria dos processos culturais, para serem viabilizados, eles demandam esse tempo, que é um tempo desde o amadurecimento da ideia, que foi o que aconteceu com a gente amadurece a ideia, pensa, elabora um projeto, pensa no que, como, o que quer falar e como a gente pode conseguir verba para poder falar. Por isso que é muito importante todos os editais, todos os mecanismos, as leis de cultura, as leis de incentivos que a gente tem aqui, elas são extremamente necessárias para a gente conseguir, de fato, concretizar uma ideia. Então, em 2019, quando a gente estava completando 15 anos, a gente foi contemplado pelo Programa Municipal de Fomento ao Teatro, aqui da Prefeitura de São Paulo, e para realizar um projeto de pesquisa.
né? A intenção inicial envolvia várias idas em escolas municipais, muitas atividades presenciais, mas começamos praticamente o projeto 2 semanas antes de decretada a pandemia. Então, aquilo que a gente queria, né, estudar, que a gente propôs de fazer essas visitas nessas escolas aqui da capital, a gente teve que reformular completamente, né? Começamos inicialmente, então, com uma pesquisa, né, sobre os educadores, pensadores, sobre as linhas pedagógicas, aprofundamos essa parte teórica e fomos tentando ver quando a gente conseguia estar numa escola. E, infelizmente, o projeto do Fomento, que durou até 2021, até o segundo semestre de 2021, a gente conseguiu sim ir para as escolas, mas as escolas estavam esvaziadas, sem estudantes. Então, a gente não teve aquele convívio que a gente gostaria tanto, mas a gente conseguiu fazer um material audiovisual que não estava nos planos, mas que teve que ser adaptado, né, para poder realizar alguma coisa. A gente fez que foi um exercício, e eu considero que foi um embrião para o nosso espetáculo, né, que é o Educa, o filme. A gente fez 5 episódios, então quem quiser depois navegar aqui no nosso canal, tem esse Educa o filme ele inteiro e também dividido em episódios. É bem bacana, acho que vale essa navegada aí. E aí realizamos esse projeto do Fomento finalizado, entramos em 2022, e aí? Né? O que que a gente faz agora? Será que a gente ainda tem assunto para falar sobre educação nesse universo? Será que estava esgotado ou não? Será que a gente mantém a ideia inicial, que era estudar e realizar, ir para os palcos, né, ir para o teatro? Foi uma coisa assim que a gente pensou, e o universo da educação é muito vasto, gigantesco. Então, sim, tinha material suficiente para poder seguir com a ideia original, que era estrear uma peça nova que falasse sobre esse tema. Para conseguir realizar, mais uma vez, a gente entrou num edital do PROAC, do Governo do Estado de São Paulo, que é um edital para montagem, né, produção de espetáculo inédito aqui para o público infanto-juvenil. Conseguimos, em 2022, ser premiados e iniciar esse projeto em 2023. Né? Em 2023, agora, no começo do ano, a gente começou relembrando tudo que foi pesquisado durante o Fomento, né, durante quase 2 anos de Fomento. E para suprir uma necessidade que ficou, né, latente, que era visitar as escolas com alunos, viver aquela rotina escolar, a gente entrou em contato com uma escola parceira aqui, uma escola municipal, a desembargadora Murim Lima, que é muito bacana e diferenciada, e eles toparam receber a gente para fazer uma série de visitas lá. O mais engraçado foi que, assim, a gente participou de reuniões pedagógicas, e a primeira ida na escola que a gente estaria lá com os estudantes, a gente chega lá e a escola tinha se as aulas tinham sido suspensas, porque a escola tinha sofrido com uma enchente no dia anterior e tinha alagado tudo. Então, a gente que estava tão ansioso para ter esse contato, né, dessa vivência escolar, a gente falou: beleza, o que que a gente faz? Vamos aí, arregaça a manga, e seguimos aí fazendo a limpeza, né, esse mutirão de limpeza, salvando livros, limpando biblioteca, limpando banheiro, limpando cozinha, salvando alimentos. Ali a gente partiu junto para essa vivência, que acho que foi tão forte para todo mundo que acabou até entrando, né, na cena do espetáculo, né, que vocês assistiram. Depois dessas visitas do Amorim Lima, partimos para a sala de ensaio, né, pensando em tudo que foi feito, tudo que foi experimentado, todo aquele material coletado que a gente estava ali. A gente foi para a sala de ensaio em março para levantar o espetáculo, levantar as cenas e criar ele. E isso, né, com a ajuda do PROAC. Seguindo, temos, nossa, agora que a gente está com essa proposta de espetáculo, a gente precisa de o quê? Mais um local para fazer. Então, ou seja, mais uma vez ir atrás de parceria para viabilizar financeiramente uma temporada. Entramos em contato com a GEAC, que é a Gerência de Ação Cultural do SESC São Paulo. Entramos também em contato com o SESC Pompeia, que nos recebeu muito bem e comprou a nossa história para realizar uma temporada de 5 semanas, com 20 apresentações lá no teatro, em horário de teatro adulto, né, que também é um outro ganho
né, que mostra que o trabalho da banda, ela rompe uma fronteira ali do que seria para o público infantil, do que seria para, né, para criança, e sim para todas as idades. Estreamos dia 29 de junho de 2023, no dia de São Pedro, e aí seguimos a temporada em julho, que foi muito bacana lá ver um público diverso, variadíssimo, de faixa etária, de bebês a crianças, adolescentes, adultos, 60 mais, todo mundo ali de alguma forma sendo atingido, atravessado pelo espetáculo. Falei só esse panorama para entender que tipo de um lampejo da ideia até a gente conseguir concretizar, a gente precisou sim de aportes financeiros, de apoios, de parceiros e de editais, porque senão a gente não consegue realizar. Por isso que é tão importante essa movimentação da cultura. Bom, dito isso, falo de um outro desafio que acontece, é muito comum aqui na Banda Mirim, que é a questão da agenda, né? Todo mundo tem trabalho paralelo, todo mundo tem trocentas coisas ao mesmo tempo, e marcar um ensaio é um forfé, é um suplício conseguir achar uma data, um horário possível para todo mundo. Imagina uma temporada, um processo longo de criação como foi, né? Além dessa questão da agenda, eu acho também que acontece, acho que com vários, não acho que no mérito só do Educa, mas acontece com vários projetos. Imagino que nesse processo de criação, a convivência intensa, o convívio em sala de ensaio, todo mundo exposto ali, aconteceu bastante de eu deixar minha função de produtora e lidar com as questões psicológicas e terapêuticas, né? Tentando, de uma certa forma, acalmar os ânimos e pensar, gente, vamos aí, né? Porque é isso, é um grupo muito grande, onde existem expectativas individuais, desejos e vontades, né? Então, o Marcelo, o diretor, acho que ele tem uma forma de conduzir com maestria isso, de uma certa forma, né, de conciliar essas vantagens individuais e transformar elas num coletivo. E eu acho que ele faz isso muito bem, né? Bom, e eu acho que essa questão, né, psicológica aí, eu acho que eu ia assistir os ensaios, esse é um detalhe, eu ia assistir os ensaios, eu vi uma potência gigante ali no que estava sendo falado, no que estava sendo dito, nas canções, em tudo. Mas era uma dificuldade, eu acho que talvez isso seja comum, uma dificuldade do elenco acreditar, de quem está dentro acreditar no que poderia se transformar. Então foi muito lindo ver esse processo, tipo, num ensaio, a todo mundo inseguro acontecendo, numa estreia também ainda, tipo, ai meu Deus, o que que estamos fazendo aqui agora? E aí ver essa, depois de tantas apresentações, ver essa curva assim gigante de acreditar, de se apropriar do espetáculo, se apropriar dos personagens, de apropriar do que estava falando. Então, é isso. Acho que eu falei rápido porque eu sou acelerada, mas é porque tem muito assunto aí pela frente. Bom, se vocês lembrarem de alguma outra encrenca de produção, podem falar aqui, tá bom? Agora eu vou chamar o Hernani para falar um pouco da sonorização. Boa noite a todos, sou o Hernani Napolitano, sou engenheiro de áudio. Completando hoje 32 anos de profissão, hoje é o dia que eu comecei na primeira vez na vida a mexer com essa coisa chamada som. E foi gravando fita cassete. Trabalhar com a banda Mirim é uma loucura, porque é gostoso, cheio de desafios, são muitas pessoas, não é um monólogo. E a gente precisa gerar, né, uma questão que envolva a plateia com o som. Porque todo mundo dá texto, todo mundo canta, todo mundo toca. E tudo isso tem que ser amplificado, tudo isso tem que ser ouvido pela plateia e eles precisam se ouvir. Então acho que esse é o maior desafio de qualquer espetáculo quando a gente faz com a banda Mirim. O Educa, a gente teve pouco tempo para conceber a parte sonora, assim. Eu cheguei a assistir um, dois ensaios e já tinha que ser mandado um rider com questões técnicas para ser locado. E a gente pensa assim, poxa,
como isso vai soar lá na hora. E aí aconteceu uma coisa do Marcelo, que foi meio assim, me pegou de surpresa. A banda começa o espetáculo na plateia. São 9 lapelas abertos, mais os instrumentos, né, com seus devidos microfones ou captadores, todo mundo cantando, tocando e descendo pelo centro do Sesc Pompeia, pela plateia do Sesc Pompeia. Falei, como? Como a gente vai sonorizar isso? Como que eu vou conseguir fazer o contraste, né, de uma coisa talvez acústica para a hora que eu abro esse PA que o povo vai abrir? E aí me veio uma coisa muito, muito antiga, lá de 2000 da minha vida, que é trabalhar com multicanais de mixagem, né? Vamos trabalhar com surround, que é esse é o nome que se dá a isso. E me veio a ideia mesmo de colocar um par de caixas atrás do público, onde esse par de caixa vai sendo aberto durante a descida da banda Mirim e vai envolvendo o público até o som estar em todo o teatro. Esse é o início da concepção sonora do teatro. E esse recurso é usado em vários momentos da peça. Então, tem um momento lá que a Lelena ouve as vozes dos livros, aí eu jogo lá para trás. Tem um momento que tem um momento ali da magia ali do Edu, que é só sininhos, né? Uma sanfona e um monte de sininhos. Ah, por que não colocar esses sininhos passando atrás da plateia e rodando em volta das pessoas? Em cima dessa ideia de dificuldade técnica, né? Virou a solução para várias cenas da peça de envolver o público com isso, né? A banda Mirim tem uma questão, e o Marcelo trabalha muito assim, é todo mundo o tempo todo em cima de cena. Então, entrou, ninguém sai nem para tomar uma água. Então, isso gera uma outra questão de produção que já virou piada, brincadeira, que é como a gente vai resolver um problema técnico com um determinado microfone se ele para, se ninguém sai mais de cena. E nós criamos lindamente sinais para identificar quem é que está com problema, ou quem parou, ou como a gente vai resolver aquele problema ali na hora da cena, né? A Andréia me lembrou hoje que a Tata, nós tivemos no último espetáculo aqui no Belém, toda vez que ela sentava tinha um ruído na voz dela, toda vez. Aí eu falei, mas não é possível, só quando ela senta. E dito e feito, o figurino mexia no plug do body pack, né, que é a caixinha que faz a transmissão do sem fio do microfone. E aí, durante os ensaios, ela não usou aquele figurino, né, só usou na hora da apresentação. Mas na segunda apresentação a gente já sacou que era isso, mudou a maneira de montar aquilo e não tivemos mais problema. É tão delicado o som que até o figurino mexe no áudio. O Educa tem outra coisinha bem interessante. Às vezes a gente vai passar o som e esquece de colocar os chapéus. E os chapéus mudam o padrão polar do microfone. E quando ele muda, muda o timbre do som. Então a gente tem que lembrar sempre de, na hora de passar o som, passar com o chapéu, porque isso muda também. E tem uma coisa muito legal no Educa, que é uma contribuição minha. O Marcelo me liga um dia e fala assim: olha, para a plateia entrar aqui no teatro, eu gostaria de uns sonzinhos de criança brincando, balanço, mais uns sininhos, umas coisas de vento. Falei, tá, eu tenho isso pronto. O Educa começa com a plateia entrando tanto no foyer do teatro, ele já coloca esse som lá fora, e aí vem até tocar o terceiro sinal, né? É uma peça eletroacústica minha que eu compus em 2010 para uma outra peça de teatro que não vingou. Essa peça era um lampejozinho. O engraçado é que tudo que ele me pedia estava naquela peça, chama Infância, a peça. E eu fiz isso para o Cacá Carvalho há muitos anos atrás. A peça não vingou, mas esses áudios são meus e eu achei tão legal de como ele descreveu o que ele queria, era exatamente o que eu tinha pronto. E o mais bacana, isso já era mixado em surround. Então, esses sons estão rodando a plateia durante todo o início do espetáculo. E eu achei tão legal de poder reciclar isso que estava num HD perdido aqui,
E é muito gostoso de ouvir isso. Toda vez que eu dou play lá e ouço as crianças falando, que foi uma peça que eu fui montando com sons coletados pela cidade de São Paulo inteira. Então tem sons de vários lugares de São Paulo nessa peça. É bem gostoso rever isso, né? O que eu falo é que a gente está ainda melhorando esse trabalho com a sonorização. O desafio da banda mirim se ouvir no palco é constante, porque como tem muita movimentação, tem muitos instrumentos plugados, instrumentos acústicos, a gente precisa fazer com que pelo menos fique gostoso no palco para eles se ouvirem. Eu acho que agora no último espetáculo, na última temporada que nós fizemos no Belém, a gente chegou num denominador de som um pouquinho melhor no palco. E eu acho que estamos já pensando numa mudança dessa monitoração para o próximo espetáculo, para o ano que vem. Mas é mais ou menos essas minhas colocações sobre a concepção sonora, né, dessa amplificação para o Educa. Eu vou passar agora para a Marisa, né? E ela vai falar um pouquinho mais da luz e da concepção do cenário. Marisa, com você, minha querida. Um beijo. Oiê, obrigada, Nani. Bom, na semana passada eu acho que eu falei bastante sobre a concepção do cenário, então, na verdade, hoje eu vou passar rapidamente por isso e falar mais dos perrengues mesmo, que nem são tantos assim, mas falar mais sobre isso. Eu vou começar falando pela luz, que também, assim, por incrível que pareça, eu acho que essa é uma das peças mais fáceis de montar que a gente, pelo menos do ponto de vista de luz e cenário, que a gente teve nos últimos tempos, assim. As minhas questões com relação à luz, a primeira delas é que essa peça, como a Andrea falou, ela estreou no Sesc Pompeia. E o Sesc Pompeia tem uma lista de equipamento, que a gente chama de rider, que é fixo, a gente não pode pôr equipamento a mais e fica tudo pendurado no teto do teatro, você pode usar tudo. E quando você estreia com essa quantidade de equipamento disponível, é muito difícil depois você transformar isso num kit menor e viajar com ele de uma maneira menor. Então, nosso rider de luz, apesar da luz do espetáculo ser uma luz bem simples, acaba que é um rider grande. E aí a gente sempre se depara com a questão do tempo de montagem nas remontagens, né? Principalmente quando a gente faz não temporadas, né? Quando a gente faz espetáculos avulsos, isso fica mais difícil, porque é muito equipamento de luz, é muito equipamento de som, e a gente sempre precisa de uma passagem de som longa, sempre precisa ensaiar no novo palco, porque as dimensões mudam, então as relações de distância mudam e tal. E a gente nunca tem tempo suficiente para fazer isso da maneira como a gente gostaria. Então, sempre rolam viradas de noite, trabalhar, chegar muito cedo no teatro, mesmo que a gente se apresente à noite. Então, a equipe técnica, quando é a apresentação avulsa, fica bastante sobrecarregada nesse sentido. Uma dificuldade que é quase uma curiosidade assim que tem é que a gente tem aqueles panelões que fazem parte do projeto de luz, que ficam, são meio cenográficos também, mas fazem parte do projeto de luz, e eles dão sempre problema, sempre tem um soquete que não funciona. E como na peça, na dramaturgia, tem uma lâmpada que precisa queimar na cena, ela precisa piscar e depois, e ela queima, e depois o Edu, na cena dele, conserta a lâmpada. As outras têm que estar todas funcionando, porque senão não faz sentido uma dar problema e a gente se preocupar só com essa uma na cena, né? Então, essa é uma questão, assim, que todo dia a última coisa vai dar o terceiro sinal, a última coisa que eu checo são se esses panelões estão funcionando. E também deixá-los simetricamente distribuídos e, sobretudo, com a mesma altura, também é trabalhoso. Assim, às vezes eu faço umas réguas com os pedaços de sarrafo, assim, para conseguir deixar tudo na mesma altura, mas como curiosidade mesmo. E uma dificuldade que eu tenho com algumas pessoas do elenco, agora já a nível de fofoca, é que as pessoas não param na luz, né? Elas não se posicionam na luz. Então, isso é uma dificuldade para o iluminador que está na mesa operando, porque tem que ficar corrigindo durante, porque os coleguinhas nem sempre prestam atenção. Mas isso é só uma fofoca rápida aqui, só para ilustrar um pouco como a coisa funciona.
Com relação ao cenário, eu de fato acho que esse é um cenário bastante simples dentro do que a gente vinha fazendo. Eu vou deixar os perrengues para o Dani e a Isa, que são as pessoas responsáveis pela montagem desse cenário, montagem e desmontagem, porque eu acho que eles podem falar com mais intimidade, já que eles é que põem ali a mão na massa, né? Eu fiz só a concepção e faço as adaptações ali no espaço junto com eles. A gente sempre pensa juntos qual é a melhor maneira de fazer, a melhor maneira de distribuir no espaço e tal. Mas eu acho que, assim, acho que a grande dificuldade desse cenário é que ele tem uma pegada mais artesanal, porque as coisas de papelão elas precisam viajar desmontadas. Então, toda vez que a gente remonta para uma nova temporada ou uma nova apresentação, a gente precisa remontar tudo isso. São peças simples, meio de encaixar, mas é trabalhoso, porque são muitas peças. Então, isso demanda um certo tempo. Mas eles vão contar um pouco mais. E tem uma outra curiosidade também que eu gosto de contar, que a lâmpada que tem que explodir nem sempre explode. E aí agora a gente está usando um sistema com fio, que a gente usava um controle remoto e a gente ficava muito tenso com isso, não é, Dani? E então vou passar para a Isa falar um pouco dos perrengues da montagem de palco. Abre seu mic, Isa. Viu? Oi? Olá. Bom, a Marisa já começou um pouquinho a falar sobre o cenário, né? E que era uma das questões que a gente ia falar, que é um cenário mais simples de montar, tem menos objetos, mas ele tem essa delicadeza por se tratar de papelão, né? Que é um material mais delicado. Mas como é uma quantidade razoável, então a gente tem que, né, se organizar, chegar primeiro, né? É clássico que o pessoal da montagem sempre chega primeiro de todo mundo, e o da luz, né? Porque tem essa parte da montagem. Então as cadeiras, elas vêm abertas, tem todo um encaixe, tem todo esse cuidado de refitar, ver se alguma cadeira amassou, rasgou, e aí, né, refazer alguma parte que está um pouquinho mais frágil, apesar dela ser uma estrutura resistente, né, até que os atores usam, né, para se sentam e é super segura, mas tem esse, é trabalhoso, mas é simples ao mesmo tempo. Então, eu e o Dani, a gente sempre trabalha junto, mais de 10 anos com montagem, cenotecnia, e então a gente já conhece um pouco ali do trabalho e como cada um faz, qual a habilidade melhor de cada um, o que cada um é mais ágil. Então, a gente se divide e isso acelera bastante o processo de montagem. Eu também acabo, eu e o Dani, a gente acaba ajudando também a Andrea nessa parte de bastidor, de produção. Então, isso também é um dos trabalhos, assim, que eu peguei mais essa parte de na primeira temporada eu fiquei mais na montagem, desmontagem quando precisava, quando tinha algum espetáculo logo em seguida. Então a Andrea me chama, Fleiza, vem hoje também. O Dani ficou mais nessa direto, acompanhando a peça, né? Contrarregrando e também aderecista, ajudando a fazer alguns detalhes. Então, como eu fiquei mais na montagem, o que eu tenho assim para dizer é que a gente também organiza muito os espaços, não só dentro do palco, né, as posições, os objetos, onde fica exatamente, porque é tudo marcadinho, tem marcação no chão, não é, ah, é mais ou menos aqui, né? É exatamente aqui, como a Marisa falou, porque aqui é a luz, aqui é o panelão, então as cadeiras no final que ficam organizadas estão, né, embaixo. Então, isso é bem preciso, e o Dani que acompanhou, né, a primeira temporada principalmente sozinho, então ele sabia exatamente os objetos que os atores iam pegar, essa placa tem que estar aqui, porque a Claudinha vai vir, vai pegar, e os atores também estão sempre juntos, eles sempre checam que, né, é ótimo ter atores parceiros, porque isso ajuda muito, às vezes acaba passando uma coisinha ou outra, mas em geral é isso. Então é bom trabalhar em parceria, porque a gente divide. E aí, nessa parte de organização dos espaços, que a gente faz bastante com a produção da peça, a da Andrea,
mas também com a produção do local. Então, estamos no Sesc Pompeia, estamos no Sesc Belenzinho. Isso vai mudando, porque aí tem uma equipe técnica lá, e aí eles que organizam a produção, aonde que o cenário vai ser guardado quando termina a peça. Então, tudo isso também faz parte do nosso diálogo de equipe, eu com o Dani, com a Andréia, a Marisa também sempre está pensando junto com a gente, legal guardar o cenário aqui, porque também, sabendo que ele é frágil, que ele é de papelão, não dá para deixar num canto que pode encostar em outro cenário de outra peça que está no mesmo palco e a gente tem que se revezar. Então, a gente pensa também esses lugares de espaço. E um dos causos que a gente queria contar, que eu até comentei com o Dani, que na temporada do Sesc Belenzinho, que eu acompanhei a temporada junto com o Dani, a gente se organiza e na desmontagem a gente se organizou. Não, então hoje é o dia de desmontagem, a gente tem que descarregar, então não vamos tirar o cenário para aquele lado da coxia, porque o elevador de carga está para o outro lado. Então vamos conversar com a equipe técnica aqui do Sesc, vamos descarregar para o lado de lá. E aí já facilita desmontar as cadeiras uma a uma, porque a gente tem que carregar ela desmontada para caber no caminhão. Tudo bem, fizemos tudo lindo, maravilhoso, tudo organizado, e fala que Cenotec, não, pode deixar, põe do lado do caminhão, do elevador de carga. Aí o cenário já quase terminando de desmontar, esse elevador de carga não está funcionando. E eu já tinha combinado, tinha falado um dia, né? E aí não tá funcionando. Então, no final, já tava todo mundo embora, os atores já tinham dado tchau, beijo, maravilha, isso aqui, acabamos, legal. E aí fica lá, os técnicos, a produção, carrega, pega carrinho, porque a gente teve que passar por meio do Sesc com cenário, porque tinha que pegar o elevador de serviço, mas tem que passar pelo corredor do Sesc, com o público, né, com todo mundo que circula lá, e aí descer no andar, que não era o andar que a gente sempre descia, a gente foi parar no andar que era o subsolo da piscina, tinha um monte de gente na frente do elevador que eram funcionários, com uma cara assim, tipo, esse é o nosso elevador de serviço, a gente usa, o que que você tá... E aí ficou aquele entrave, como que a gente vai sair do elevador, acho que tinha uns 10 funcionários na frente do elevador olhando pra gente, a gente... com o elevador lotado, e aquela coisa, o que vocês estão fazendo aqui? Aqui não é descarga, é de cenário. E aí deu até um certo estresse entre a gente, os funcionários, que não sabiam que nosso cenário tinha que sair por ali, até que alguém falou com alguém, e aí a gente conseguiu sair, e o caminhão já estava lá, a André já tinha passado o rádio, enfim, então essas coisas acontecem, e é isso, a gente tem que ter jogo de cintura, e bota num carrinho, vai carregando, faz 2, 3, carregamentos e é isso. Mas agora eu já falei um pouco, o Dani acho que vai falar das coisas mais específicas do cenário aí que ele está mais dentro. Dani? Oi, gente. Obrigado, Isa. E aí? Então, esse cenário, ele realmente é um cenário bem simples, né? Minimalista, assim. Digamos, nos materiais, em tudo que a gente usa. Eu acredito que o desafio maior seja, por ele ser tão simples assim, as coisas precisam estar muito perfeitas, muito exatas, principalmente na relação dos objetos com os atores, né? Tem muitos momentos ali da peça que os objetos, eles friccionam com a cenografia em si, né? Que também são objetos. Então, por exemplo, vocês viram agora nessa gravação, né? Era o dia que a gente estava super aflito, assim, não podia dar nada errado, porque era o dia que a gente ia gravar a peça e o cenário desabou. Nesse dia, né? Obviamente, se ele fosse desabar, seria no dia que estaria gravando a peça. E, enfim, né? Acontece, obviamente, mas a gente tenta fazer o possível para que essas coisas não aconteçam. Um ritual que eu tenho sempre é com a Claudinha, né? A gente passa todas as vezes, todos os objetos que ela encosta ali naquela pilha de cadeiras, para saber se tudo vai encaixar certinho, se vai ter condições ali para a gente, né, executar tudo que tem que executar ali durante a peça. Um dos perrengues foi esse, né? Como a Marisa falou também, a gente tem uma traquitana de efeito ali que explode uma lâmpada nos panelões. Essa traquitana também é sempre uma grande questão, porque
tem muitas coisas envolvidas ali, né? Tipo, distância minha entre o lugar que está instalado a caixinha que faz a explosão, às vezes está perto, às vezes não está, depende do teatro. E aí é isso, né? Pode ser que não funcione, a gente prevê isso e já combina um jeito de ter um plano B ali para funcionar a cena. Mas, em geral, essa peça é muito tranquila, assim, de fazer, porque os atores ajudam na contrarregragem, a cenografia é muito simples, né? A gente tenta organizar o nosso tempo de uma forma que funcione bem ali. E, geralmente, assim, os problemas são pequenos, não são muito grandes. Uma outra coisa que me deixa aflito, geralmente, que faz parte do nosso trabalho também, é a organização que a gente tem que fazer do momento que acaba a passagem de som, que a gente faz diariamente, até o momento que toca o terceiro sinal. Esse momento acontece muitas coisas, e muitas coisas acontecem em muitos lugares, né? Acontece na produção do local que a gente está apresentando, acontece no camarim, acontece no palco, acontece na luz, acontece no som. E a gente tem que ficar atento a tudo que está acontecendo para na hora que der o terceiro sinal, todo mundo esteja pronto e a gente consiga começar o espetáculo. Então, esse é um momento, assim, que para mim é o momento de maior perrengue, na verdade. Porque nada está no meu controle, né? Assim, eu tento fazer ali, organizar os ventos ali, para que a gente consiga seguir na direção certa. Mas é isso, assim, basicamente, eu acho que tudo dá muito certo, assim, não tem muito perrengue, apesar dos perrengues, né? A gente resolve de alguma forma. Uma coisa que foi muito curioso para mim, assim, nunca tinha acontecido nessa última temporada que a gente fez, foi um dia que acabou a energia do teatro. Não tinha energia, era um problema da Enel, aparentemente. E a gente montou a peça no escuro, torcendo muito para que a energia voltasse até a hora do espetáculo. E voltou, de fato. Então, valeu a pena a gente ter feito tudo com lanterninha ali. Deu um pouquinho mais de trabalho, mas também nada além da conta a gente tirou de letra. É isso, gente. Eu acho que a simplicidade toda que tem, assim, na forma, ela explode na concepção, explode no texto, explode em tudo, assim, é uma peça extremamente profunda, e eu acho que essa simplicidade, ela ajuda muito também, e ajuda a gente também, né? Quando a gente não tem muito tempo, tudo fica mais tranquilo. É isso, gente, espero que tenha contribuído aí, de alguma forma. Alguém quer falar alguma coisa? Temos perguntas? Ah, tem dois detalhes que eu lembrei enquanto vocês estavam falando, Dani e Isa. Primeiro que a gente, desde a primeira montagem, a gente fotografa a montagem das caixas de contrarregragem. A gente monta exatamente igual toda vez e sempre está errado, né? Nunca consegui entender essa magia. Eu também não entendo. A gente tem essas... Eu acho que eu devo ter, da montagem, umas mais de 100 fotos dos posicionamentos de todas as coisas. Todas as vezes que a gente apresenta a peça, eu fico tentando entender qual foi a última... O último quebra-cabeça ali, a última peça do quebra-cabeça que a gente montou, porque é impressionante, eu acho que é realmente uma dimensão paralela se abre ali, enquanto a gente está apresentando a peça, e as coisas dão certo e tal, mas as posições das caixas é um grande mistério, eu acho que fica ali no mundo paralelo mesmo. E tem uma outra coisa que eu lembrei, que é da sujeira no chão, né? Essa dramaturgia da limpeza que eu falei um pouco na semana passada, da organização do espaço. E no Pompeia a gente começou assim, imundos, né? Muito giz, muito talco, muito aviãozinho, papel amassado e tal, e como a gente foi limpando isso
Um pouco porque às vezes o linóleo não pode sujar, um pouco porque tem outro espetáculo na sequência correndo, não vai dar tempo de limpar, porque o giz e o talco demandam, né? Sempre tem alguém que especialmente acompanha a nossa temporada para limpar isso. E os lugares que a gente nem conseguiu sujar, né? Por causa do linóleo. É, e tem também uma outra questão que, assim, por mais aleatório que pareça ali, tem um pensamento de posicionamento também. Então, por exemplo, a cena do Edu na escada é uma cena que exige um cuidado maior. Então, o talco ali na região que ele tá com a escada tem que ser mais, bem mais raro, né? Eu tento nem colocar, porque pode ser que escorregue a escada e estrague a cena. Tem a questão dos livros também, que quando a Lelena limpa os livros, não pode voar um monte de pó na cara dela, porque é horrível também, mas tem que ter uma informação de pó ali suficiente para entender que aqueles livros estão ali antigos, guardados, né? Então, encontrar esse meio termo aí é um desafio, mas também é um desafio superado, né? Eu acho que a gente conseguiu chegar num lugar tranquilamente, assim, mas realmente, assim, tudo é uma mudança, né? A própria Nina precisou usar uma muleta diferente, aí a gente vai, adapta para peça. Isso são coisas que fazem parte aí do dia a dia, são pequenos desafios, mas são desafios, assim, são até legais, né? Interessantes, porque a gente vai se adaptando ali nos lugares, vai pensando as formas diferentes de fazer as coisas. E alguma coisa sobre o boneco para falar? Ah, o Tadeuzinho é um fofo, né? Não tem muito o que falar sobre ele. Ele é bem quietinho, faz tudo que a gente precisa. E ele é um boneco que aparentemente é artesanal, né? Mas ele é uma impressão 3D. Ele tem um material plástico que é um pouco frágil em alguns lugares, então eu tento tomar o máximo de cuidado com o boneco para ele não ter nenhum dano ali, né? Para a gente não ter problema com a encenação depois. Então, eu tento proteger bastante o boneco para a gente seguir com ele inteirinho. É isso. Não sei quem está acompanhando o chat, se tem alguma pergunta. A gente está acompanhando, mas tem mais um oi. Que lindo, que espetáculo maravilhoso. São comentários gostosos aqui. Mas se alguém quiser fazer alguma pergunta, é agora, pessoal. Temos pouco tempo, é o momento de perguntar. Né, dona Andréia, produtora? Andréia foi pro celular, Andréia. Caindo uma chuva por aqui. Está caindo aí também, pessoal? Despencou, que algumas pessoas caíram, né? Teve queda de internet de algumas pessoas aqui. Eu queria colocar uma coisa, então, se ninguém for falar. Tá ouvindo, Clau? Tá me ouvindo? Que nessa parte técnica, nós que estamos atuando e tocando, a gente também fica tentando pensar como facilitar e como transformar isso, né? Porque a gente sabe que vai acontecer a música e o texto e são momentos bem diferentes. Imagina, eu estou falando da parte de som, né? Agora, voltando lá para a parte do som. Então, por exemplo, no Educa, as vozes que a gente canta praticamente não estão no palco. A gente escolheu fazer coro, fazer muito mais, poucas músicas soladas e mais elas em coro, para quê? A gente quase não está no palco, a gente não se ouve mais individualmente, né? A gente se ouve dentro de um coro para facilitar. E cada vez mais a ideia é que a gente consiga misturar texto e música de uma forma orgânica. E esse é um super desafio que eu acho que a gente ainda não conseguiu vencer,
Mas é uma ideia, é um sonho, é um objetivo que a gente sempre vai colocando, sabe? Tentar de uma forma bem bonita e tranquila transformar o que é falado, o que é cantado, aquele contraste do que é a banda e do que são os textos, de uma forma realmente orgânica, né? E isso é um desafio bem legal. E lembrar também que nos primeiros, agora voltando para a parte do talco, nossa, no primeiro espetáculo do Pompeia, a gente tinha que beber muita água, a gente não conseguia falar que secou, né? A gente secou por dentro, sabe? Foi muito impressionante, né? Então, são esses detalhes que são pensados, sim, da nossa parte, não é só o técnico. Eu fico o tempo inteiro tentando pensar como melhorar isso, como facilitar isso, como colocar o que, que a gente precisa ouvir de verdade, como a gente pode se ouvir internamente. São questões que eu acho que o teatro para sempre vai ter que pensar, o teatro musical, né? O teatro que não tem aquela, o fosso, né? Onde os músicos estão trancados num quartinho, estão separados e eles ouvem, não, lá é tudo misturado, é sempre bom lembrar disso. É isso. Sim, eu acho super legal o que a Simone está falando, porque nós somos um grupo de música e teatro. Então, o que ela fala quando a gente não está se ouvindo, assim, não sei se ficou muito claro, é claro que a gente se ouve, mas a gente não tem um monitor para cada um no formato de show, naquele, né, onde você escuta todos os instrumentos. Nessa peça não tem. Então, esse exercício que a Si comentou realmente é um exercício que a gente precisa de mais silêncio. Então, não é tão simples. Até tem monitor, só que não é individual. Você imagina que a gente está andando pelo palco, né? Um monitor individual é aquele que está lá parado. Mesmo tem... Qual o problema do monitor individual? Além de a gente não andar, a gente não quer esteticamente mais ter caixas e até microfones que fiquem aparecendo para tirar o visual, e, enfim, são outras as propostas. O que por um ear, dependendo do espetáculo, até isso seria viável, mas não é o caso. Enfim, são desafios imensos para nós também, que estamos lá tocando e em alguns momentos atuando. Tem uma pergunta aqui da Selma Constantino, que eu acho que é uma coisa que talvez a Tata possa responder, que ela pergunta quem compõe as músicas e também as letras das músicas foi uma construção coletiva ou não? Gostaria de falar, Tatinha? Não, coletivo, os arranjos são coletivos. Mas as letras têm algumas parcerias, né? Tem com Paulo Freire, tem com Platão, tem músicas que foram recicladas de outros de shows que a gente faz às vezes, né? Com a banda, sem ser o teatro, só o show mesmo. E é isso, mas eu me dedico bastante às letras. É isso. E tem uma pergunta também da Jorge aqui. Quanto tempo total vocês investem por dia para montar o palco? Se a peça começa às 16 horas, por exemplo, que horas vocês têm que chegar no teatro e que horas vocês vão para casa? Posso responder essa, que eu já fiz o cálculo. Geralmente, o processo de chegada até o final da peça são umas 8 horas, mais ou menos. A gente leva uma hora e meia por aí para montar, né, tudo. E aí depois tem passagem de som, a peça e mais uma meia hora, mais ou menos, para produzir, né, digamos. Se a gente só for guardar as coisas, se a gente for desmontar tudo de novo, aí a gente demora mais pelo menos uma hora por aí. É, mas isso no caso da gente estar em temporada, né? Isso, numa temporada. Mas se é uma apresentação avulsa, a gente precisa de umas 8 horas para subir todo o equipamento, né?
afinar, tadadada, e aí mais essas 8 horas de trabalho isso. Com tudo montado, com elenco e tudo, né? É, 8 horas a gente estando já, né, no lugar, para a temporada. E aí acrescente aí toda a montagem, montagem de luz da Marisa, que é um monte de coisa, de som do Hernani, que é um monte de coisa também, né? Às vezes tem umas dificuldades técnicas ali, então precisa de mais tempo ainda. Mas, assim, em geral, quando a gente está em temporada, são umas 8 horas. Fora o deslocamento, não é mesmo? Até o espetáculo, de volta para casa. A jornada é sempre longa, né? E para vocês, mais ainda. É, pois é. É, e é muito necessário, né? Eu acho que os espetáculos da banda, esses últimos que são, né, que a gente fez, tanto Buda quanto Educa, é muito necessário que a gente tenha um dia de montagem. Esse dia que acaba sendo muito longo, onde a gente chega cedo, descarrega. Primeiro carrega o caminhão, função de carga de caminhão. Depois chega com o cenário, descarrega o cenário, começa a montar o cenário, começa a subir os equipamentos de luz. Aí posiciona o cenário, depois vai afinar a luz. Enquanto isso, tá montando o palco para a parte do som. Vai fazer o check de tudo do som, de todos os microfones. E o que mais? Até que a gente... Ah, vai, depois da afinação tem a gravação das mesas. Então é muito necessário que a gente tenha esse dia de montagem, né? Ou a véspera da estreia, ou se não, né, da semana que vai estrear, a gente precisa ter isso, né? E quando não tem, por exemplo, na viagem que a gente fez para Ribeirão Preto, foi uma noitada, né? A gente precisou de algumas horas da madruga para poder acelerar e fazer. Então, é bem trabalhoso mesmo, né? E lembrando uma curiosidade, né, também daquele dia, do último dia do Belenzinho, com todo aquele perrengue que aconteceu com o cenário, eu ainda chego no galpinho, assim que o caminhão chega no galpinho, despenca o mundo. Mas cai uma chuva que a gente ficou esperando uns 40 minutos para poder tirar o cenário de papelão, né? Estava embalado, mas aquele cenário todo, se pegasse uma gota de chuva. Então também tem isso, né? Aquele dia fatídico ainda teve isso, que contar com São Pedro, que não ajudou no dia. Déia, tem mais uma pergunta aqui, da Rosângela. Banda Mirim maravilhosa, obrigada. Sobre o boneco, ele passa a impressão de ser de madeira, mas já foi dito que é de plástico. A ideia é parecer madeira mesmo? Acho que a Marisa é boa para responder. É, a ideia é parecer madeira. Quando a gente definiu como ia ser o boneco, que aspecto que ele tinha que ter, eu entrei em contato com uma pessoa que me indicaram, que é o Paul, que é um especialista em desenvolver, né, bonecos. Ele faz várias coisas para televisão, para cinema e tal. E ele que propôs, como esse boneco ele ia ser manipulado pelos atores, a gente não sabia nem como nem quanto, porque precisava do boneco para entender o quanto ele ia ser usado, né? Ele achou que fazendo que de madeira seria bem difícil de esculpir, que seria mais um trabalho de um carpinteiro, seria difícil fazer as articulações e poderia ficar muito pesado. Então ele sugeriu, já que ele está pesquisando muito nesse momento essa tecnologia de impressão 3D, ele sugeriu fazer de policarbonato ou de um bloco de plástico que ele pudesse esculpir nessa impressora. E como ele é um artista, um artesão, ele falou, olha, eu consigo depois empapelar e fazer a pintura parecer com essa aqui da referência que vocês estão me solicitando. Então ele ficou um boneco super leve. A fragilidade que o Dani fala dele é um pouco nas articulações, porque ele fez umas articulações com umas cintas de couro e tal, mas o corpo dele é maciço e é super resistente. Mas a ideia é que ele parecesse de madeira, sim. Marisa, Andréia, tem uma outra pergunta também aqui, da Cia00. O palco do Sesc Pompeia tinha um bom tamanho, bom rider? Vocês têm um requisito mínimo para peça ou tentam se adaptar a qualquer espaço? Não, tem sempre um espaço mínimo que a gente coloca no nosso rider, né? Quando a gente envia para os lugares.
Todas as nossas peças têm uma medida mínima, uma medida ideal e uma medida mínima. E a gente trabalha dentro dessas medidas que a gente já calcula quando conhece o espetáculo, né? E a Rosângela, maravilhosa, que já trabalhou com a gente, fazendo a audiodescrição de outros trabalhos da Banda Mirim, está perguntando, puxando a brasa para a minha sardinha, quando vamos fazer a audiodescrição? Em breve! Vai ter em breve, Rosângela, no que vem, com certeza. A gente fez uma proposta, né, para a Lei Paulo Gustavo, e a gente inclui, sim, a audiodescrição e interpretação de Libras. Então, em breve estaremos juntos e você vai fazer Educa com a gente. Olha que notícia boa, Rosângela. Para a gente também, porque é uma delícia ter a Rosângela. Já viajou com a gente, super divertida, parceiraça assim, da Banda Mirim. Obrigada, querida. Eu acho que estamos chegando no final, é isso mesmo? Acho que pelo horário, sim, né? Será que mais tem mais alguma pergunta? Meu chat travou total, gente. Caiu uma chuva aqui que acabou com a minha vida. Então, estou aqui no celular, acompanha aí. No chat tem só um comentário da Rosângela, ficou incrível o boneco, está elogiando aqui. Acho que é isso. Bacana, então. Então, acho que é quem vai finalizar hoje. Muito bem. Eu mesmo. Bom, gente, nosso tempo aqui chegou ao fim e a gente quer, então, agradecer a todos que participaram desse encontro. Muito obrigado. Lembrando que todos os bate-papos ficarão aqui no YouTube. E acompanhe a Banda Mirim nas redes, se inscreva aqui no nosso canal, deixa aquele like, que nos ajuda bastante. E quem está com a gente aqui é o Bruno Garcia, organizando a transmissão. Muito obrigado, Bruno. E que tal aí abrir as câmeras de todo mundo para a gente dar aquele tchau? Tchau, geral. Valeu, gente. Tchau. Obrigado. Tchau, turma. Obrigado por ter aparecido aqui. Tchau. Tchau.